Eu gosto principalmente dela porque ela é online e não precisa ficar acordando muito cedo para ir para as aulas e você tá sempre no conforto da sua casa. As aulas são muito dinâmicas e práticas, além de muitas ferramentas que você pode ter acesso durante as aulas. Você aprende inclusive com Minecraft Education Edition, muitas coisas interessantes que podem auxiliar no aprendizado, deixando muito mais divertido e mais fácil de aprender.